Olá, assunto hoje é irmão de consideração, filho de consideração, é válido? Tá também na mesma parada que todo mundo? Porque eventualmente a gente vê esse tipo de fala, de colocação, né? Nossa, gosto mais da tal pessoa do que gosto do meu próprio irmão, do que gosto da minha própria irmã. Eu acho que com relação a filho não se fala esse tipo de coisa, mas a gente se vê a ter, às vezes, até uma ligação, uma conexão maior com uma pessoa que considera filho de consideração do que com o próprio filho que tá ali dentro de casa todo dia. E eu vou falar hoje, tentando dar uma pincelada em todas as possibilidades da pessoa que é filho de consideração, mas mora junto, realmente tá lá no dia a dia, realmente foi absorvido ali pela família, de uma forma completa, ou aquele que é amigo do filho, que é sobrinho, que é primo, que tem, ou às vezes é só um vizinho, mas tem muito carinho, tem muito contato e acaba levando o título de filho de consideração. Quais implicações emocionais, psicológicas para todas essas pessoas e principalmente para essa pessoa que é considerada aí o filho, o irmão de consideração? Qual é o peso? Tem diferença? Sobre isso que eu vou falar hoje. Eu acho que pode ser interessante, sendo você a pessoa que me escuta, aquela que é considerada o filho de consideração, que foi incluída em uma outra família, ou se foi você a pessoa que incluiu na sua família alguém. Eu acho que pode ser bem interessante para a gente analisar, para a gente pensar, tentar entender um pouquinho todas as dinâmicas. Sou Marisa de Abreu, psicóloga. Esse canal é para falar de comportamento, de psicologia, de mostrar para você a cada vídeo um assunto com o qual você percebe que tem alguma coisa para se trabalhar. E até nesse tema de hoje do filho de consideração, eu acho que tem muita gente que vai se identificar do contrário. Não sou filho de consideração e me sinto um estranho dentro de casa. Preferia ser filho de consideração de alguém do que tá nessa situação que eu tô agora com essas pessoas dentro de casa. Isso eu percebo que acontece, muitas pessoas falam muito, não por esse lado, né? Porque eu acho que é um assunto que eu ainda não abordei aqui no canal, mas com esse sentimento. Mas enfim. Então a ideia desse canal é isso, mostrar para você assuntos com os quais você pode contar com o psicólogo, que você pode levar para uma terapia para se trabalhar. Eu mesma não atendo, mas apresento meu site, tenho uma equipe grande, link aqui na descrição ou pelo WhatsApp para pegar as informações objetivas, horário, valor, local de atendimento presencial, online, enfim. Então vamos lá entender. Se tem uma coisa bonita que pode acontecer nas famílias, é essa questão da consideração, de absorver um membro a mais pela consideração, pelo amor, pelo carinho, pela convivência. Eu acho uma coisa muito interessante quando isso acontece de fato, de coração aberto, quando isso acontece com os dois lados se aceitando, tanto essa pessoa que está entrando como a família que está, né, abraçando essa outra pessoa. Mas aí tem algumas situações. Né, não vou falar dessas bacanas, bonitas que funcionam, ok? Continua funcionando. Mas eu quero mencionar aqueles que vão até a página 2, né? Aquelas que as pessoas falam assim, né? Nossa, tal pessoa é como um filho. E é como um filho mesmo. Aí tem as mesmas coisas, foi incluído no testamento, tá na mesma casa, tá tudo igual. Ok. Mas tem aqueles que falam assim, nossa, eu te considero como irmão. Essa pessoa só vê esse irmão nos rolê, né? Não pergunta, não convive em outras situações, não vai no médico junto, não, né? Eu acho que ir no médico é uma coisa assim bem típica de família, de quem realmente está junto, quem realmente tem aquele amor que não precisa de abraço, não precisa de beijo, mas é aquele amor sentido e expressado ali nas pequenas coisas do dia a dia, nas coisas mais chatas também. Quando você está junto com a pessoa, só nos momentos legais, ela te considera o irmão. Às vezes a gente acha legal, né? Aquece o coração, a gente sabe o que que tá rolando ali. Ou então quando a pessoa fala assim, nossa, você é como um filho para mim, mas não acompanha as atividades da escola, não tem conhecimento do que mais ele faz fora de casa, mas é uma frase dita aí, parece que está querendo demonstrar, né, uma ligação interessante, mas não é filho mesmo, né? Tem um algo a mais aí, a pessoa coloriu com a palavra filho. E as nuances são tantas, né? E uma vez eu ouvi uma conversa de duas mulheres, onde uma delas, né, estava contando
que fez todo um tratamento de fertilidade, que passou por várias situações e no final o que resolveu, o que ajudou foi o que, né, ajudou ela a ter o filho, foi a doação de óvulo. Então, a filha dela, geneticamente não são iguais, não tem nenhuma herança genética no filho, mas nasceu da barriga e enfim, né, foi a forma que aconteceu. E a outra, e ela não estava falando isso nem se lamentando nem nada, estava contando como aconteceu. E a outra começou a querer consolar ela e falava assim: "Não, mas ela é como se fosse tua filha." E a outra olhava assim e falava: "Não, ela é minha filha. Então é isso que eu tô falando, é como se fosse." Ela fala: "Não, não é como se fosse, é minha filha." E ficou uma conversa de surdo ali naquela história, com a outra claramente colocando uma distância, colocando uma separação, porque não tinha semelhança biológica ali no caso. E aí, se a gente ouve isso numa conversa onde só o óvulo foi doado, imagina numa situação, numa conversa no que houve uma adotante, né? Aquela mãe que abraçou e claro que a gente vira e mexe ouve esse tipo de coisa. É como se não, não é como se fosse, é um filho, tá aí contigo, é um filho. Imagina um pai socioafetivo, que é essa situação que a cada vez a gente está vendo mais e acontece muito quando acontece muito da mãe ter um filho socioafetivo, ou mas eu tô vendo, pelo menos aqui nas informações que chegam até mim, de pais socioafetivos que quando ele se une a uma mulher que tem filhos, porque normalmente os filhos ficam com uma mulher, aí convive, cria, dá amor, dá carinho, se apega, e ele quer que essas crianças sejam legalmente dele, que tenham todos os direitos, que se um dia acontecer alguma coisa, elas estejam na herança, e todas as questões legais, então inclui. E aí também tem um pouco dessa questão, né? É filho mas, é filho assim, é filho assado. Na hora que assumiu que é filho, é interessante as pessoas de fora perceber o quanto que foi abraçado. Ou algumas vezes não, porque eu sigo alguns canais de advogados e vira e mexe eu encontro essa pergunta, essas pessoas perguntando isso. Ah, eu fiquei tantos anos lá morando com a minha ex-companheira, assumi as crianças na paternidade socioafetiva, só que agora eu rompi com ela. Como é que faz para romper aí, para cortar, para encerrar esse contrato com as crianças? O advogado fica com aquela cara. É uma criança, é um ser humano, não é uma coisa assim que você pega e devolve, entrega, né? Então você vê que o sentimento muitas vezes é totalmente desconectado do que está acontecendo, do que na prática a pessoa expressa, manifesta para as pessoas. Eu fico imaginando como devia ser o dia a dia, que amor é esse que esse pai estava dando, se ele se sentiu tão confortável de, num dado momento, de falar: "Ó, vamos encerrar esse contrato de paternidade aqui agora, porque agora estou com outra pessoa." Então, como era o sentimento? Provavelmente, né? Enfim. Mas não é esse o foco de hoje, né? Eu quero falar, porque eu até de algumas histórias que me veio na mente esses dias, de filhos, de irmãos de consideração, que são declarados ali com muito afeto, mas que na prática a coisa era bem diferente. Ou entra mesmo nesse exemplo aí do pai socioafetivo. Vou te contar algumas histórias. São três situações que aconteceram, que eu presenciei já há muito tempo atrás, né? Então, na primeira, era uma moça que tinha uma irmã, vivia falando dessa irmã, ela tinha muito carinho pela irmã, tudo que ela contava, a irmã estava incluída, tudo que ela fazia, tudo que acontecia. E só que aí uma vez, né, eu perguntei, que de uma situação que ela estava contando de infância, eu falei: "Ah, mas e aí, a sua irmã, o que fez, o que aconteceu?" Ela falou: "Não, minha irmã não estava em casa nessa época." Eu falei: "Não, peraí, pela idade estava." Ela falou: "Não, né?" Daí que ela explicou: "Minha irmã, na verdade, não é minha irmã de sangue, mas ela mora em casa com a gente e é minha irmã, e tudo bem, ok." Não entrou em detalhes de por que que ela foi, por que que ela mudou para a casa dela, mas lá, também não era o caso. E aí, num dado momento, foi passando o tempo, num dado momento eu vi que ela não falava mais da irmã. Aí eu cheguei e perguntei, né? Ela contou uma situação: "Ai, tua irmã estava junto?" "Não, minha irmã não está mais em casa." E o fato da irmã não estar mais em casa,
estava muito claro que ela não estava mais no coração de ninguém ali. Ela não participava, não dava notícia, não, tipo assim. Aí me deu muito uma sensação que essa moça, por um dado momento, ela teve lá como, né? Preciso de estar em algum lugar, então eu estou aqui, convivo com vocês então, enquanto eu estou aqui. Na hora que ela se mudou, se desconectou de todo mundo. Claro que muitas vezes isso tem motivo, claro que muitas vezes ela se desconecta porque já se sentia internamente desconectada. Eu não entendi porque parecia que por parte dessa outra irmã com quem eu tinha mais contato, o vínculo era muito forte, mas eu vi que por parte dela não tinha um vínculo forte, ela não se sentia tão participante assim. Dessa família. Uma outra situação, corta agora para um outro momento. Uma senhora que falava do filho dela de consideração também com muito orgulho, com muito carinho, com muito afeto. Ele era o filho de uma funcionária, ele nasceu na casa dela, o pai era ausente e ele tinha mais ou menos a mesma idade que o filho biológico dela. Então ela criava como um filho e falava dele e a mãe junto, as duas mães, ele chamava as duas de mãe, as duas levavam isso numa boa, as duas se gostavam muito e o menino cresceu e ele foi trabalhar na empresa da família. Foi trabalhando e o outro filho dela também, só que tinha um detalhe, o outro filho dela teve um problema no momento do nascimento, teve alguma questão ali que atrapalhou bastante as funções cognitivas, então a capacidade de raciocínio, tomar decisões, era bastante comprometida. Mas os dois trabalhavam, tinham condições de trabalhar. Num dado momento cresceram, já estavam maior, estavam num momento assim de dar cargos e salários, né? Ele falou assim, não, agora não é ajuda, agora vai ser um trabalho mesmo, vocês vão estar na empresa. E aí, né? Imagina quem foi que recebeu o cargo mais alto, com o salário mais alto, mesmo sem exercer de fato a função, né? E aí bateu aqui um balde de água fria, mas como assim? Mas o outro ele produz mais, o outro tem mais responsabilidades, o outro abraça mais funções nessa empresa, por que que ele está com um cargo menor e com um salário menor? E aí faz a gente pensar que toda aquela postura, todo aquele discurso da consideração, do chamar de filho, eu falei, gente, que maldade, que crueldade com a pessoa. Ela passar um tempo todo, uma vida inteira, se considerando filho de alguém, depois percebe que ele é muito diferente do filho de sangue, digamos assim, dessa outra pessoa. Como deve bater isso na pessoa? Como deve impactar na pessoa? E só para fechar, uma terceira história onde uma avó criou o neto como filho. Aconteceu uma situação lá na família, a mãe não pôde estar presente e o pai viajava muito, então, ou tinha lá o seu trabalho intenso, então ela criou como filho e ela chamava de filho e ele chamava ela de filho e tudo foi como filho até o fim. Todas as participações em escola, em viagem, com um amigo, com todas as situações, era o mesmo filho que ela. Dos outros filhos dela. Então, a gente sabe, né, que ouvir histórias acaba sendo um pouco superficial, você só tem informações de uma certa capa das situações, do acontecimento, mas o que precisa ser entendido nessas situações, e eu percebo até como psicólogo quando eu atendia em consultório, o que vinha muito à tona dessas pessoas era três pontos eu coloquei aqui que são bastante fortes. Claro que vai ter mais, né? Mas o primeiro, o sentimento de exclusão. Aquela coisa da pessoa ouvir um discurso, e aí você pode ouvir isso em várias situações, até com teus amigos, enfim, ou dentro de casa mesmo, mesmo não sendo filho de consideração. Ouvir um discurso onde a pessoa fala uma série de coisas bonitas, bacanas, interessantes a seu respeito, que a gente não sabe se está querendo fazer bonito publicamente ou se ela realmente acredita naquilo, mas não pratica. Mas enfim, um discurso que não coincide com o que acontece de fato, não coincide com as ações, com as atitudes das outras pessoas. E como é que a pessoa acaba indo por uma situação de ansiedade muito grande, de tentar entender que parece que está num ambiente acolhedor, mas não tem suporte nenhum nessa aparência de muito carinho, de muito afeto. E a pessoa ou pode, né, simplesmente se
isolar, ou na hora que der, que puder, ela cai fora, ou se isola emocionalmente, ou se isola mesmo fisicamente, fala, não consigo mais conviver com essas pessoas porque eu não sei o que é, não bate o que fala com o que faz. O outro item bastante forte é a identidade da pessoa, o quanto que ela percebe que a família se importa com ela, se preocupa com ela, vai dando elementos para a formação da identidade dela, para ela saber quem ela é, saber qual a importância dela no mundo, para ela ter uma referência, porque a referência de como a pessoa se vê também vem de como a família a vê, como a família a abraça, e pode comprometer muito essa formação da identidade da pessoa. E em alguns casos pode cair numa dependência de validação externa muito forte, porque são situações onde ele percebe que a família de origem rejeitou, talvez por isso que ele não esteja com a primeira família, por isso que ele foi absorvido numa segunda família por consideração. Claro que às vezes não, claro que a pessoa tem realmente duas fortes famílias. A família de origem é muito boa, muito bacana, mas criou um vínculo legal com a outra. Bacana. Mas acaba ficando complicado quando não é isso que acontece, quando tem uma primeira família que rejeitou, eu não pude dar continuidade com a pessoa. E aí a gente vê muitos filhos de consideração sendo muito bonzinho, muito comportado, muito educado, muito dedicado. E aí as pessoas até falam, nossa, esse é o filho que eu sempre quis, nossa, é meu filho de consideração e é melhor do que os outros filhos. Na verdade, ele está num esforço terrível lá dentro, ele está se corroendo por dentro para conseguir merecer aquilo que ele recebe. Porque nas entrelinhas das conversas acaba vindo alguma coisa assim, nem se for de fora, às vezes não, nem é das pessoas de dentro de casa, alguém de fora que fala, nossa, você tem que ser muito grato a essa família. Por quê? Não é uma relação humana de troca onde estamos todos juntos? Por que que tem que ter um lado com esse peso maior de gratidão? Será que a outra família também não tem que ter gratidão por você estar na vida dela, por ter essa pessoa na vida dela? Né? Não é uma coisa recíproca, então, mas é uma coisa que se ouve bastante, você tem que ser grato. Ou então aquela situação que nas entrelinhas a pessoa acaba ouvindo que para ela ser aceita, ela precisa ser acima da média, né? Assim, já tô aqui num lugar que não é meu, então eu preciso compensar isso aqui. Preciso apresentar alguma coisa melhor. E isso machuca muito a pessoa por dentro. Por fora pode estar recebendo um monte de elogio. Esses elogios pode estar retroalimentando uma necessidade aí, uma carência. Mas não está complementando, nunca vai complementar se a pessoa não se sentir inteira de verdade. Então, entender essas situações, seja em qual lado você estiver, se você foi essa pessoa que foi absorvida numa família aí como o filho de consideração, o irmão de consideração, ou se você é a pessoa que tem alguém de consideração, a gente observar nessas coisas que está fazendo, que está falando, de como é o contato, se é um contato realmente de abraço. Ou se é um abraço meio assim, tô te abraçando enquanto tiver bom para mim. A hora que de repente botar alguma coisa em risco aqui, não, você não é da família. Então entender tudo isso e perceber o quanto que é importante a pessoa realmente mergulhar de cabeça numa relação e se sentir inteiro dentro dela, como fortalece, né, a construção psicológica e emocional. Pensa nisso, às vezes sozinha é difícil, então legal pode ser você estar com um psicólogo te acompanhando, te entendendo, quem sabe mudando seus padrões de pensamento, sua forma de pensar e também suas atitudes com relação a alguns aspectos que pode estar sendo bastante delicado. Chegou até aqui, eu peço que você deixe o like no vídeo, se inscreve. Entra aqui na caixa de informação, tem link para e-book gratuito, tem o link do clube de canais para você participar, tem do canal de cortes também para você ver partes mais específicas de vídeos mais antigos. Fica à vontade, seja bem-vindo. Obrigada.